Vocês sabem que está rolando essa convocação. Eu falava agora há pouquinho com o deputado Paulo Teixeira, que defende a ida de Lula à manifestação de sábado. O Haddad já disse que vai participar. Gilmar Tato, Paulo Teixeira. No site do PT estão convocando para 319 atos. Olha a cara do Joel. A gente fez uma enquete. Coloca na tela aqui a nossa enquete no Instagram, que eu quero saber como é que está o resultado. A enquete no Instagram: o Lula deve ou não ir nas manifestações. Joel, você vota como? Vou votar aqui por você, sim ou não? Olha, parece que a escolha já foi feita, viu, Fabíola? Minha esperança é que esse tipo de protesto não fosse, no Não, fundo, então. um protesto de campanha Ó, pró-PT ou pró-Lula. o não tá ganhando, 52% Aí, contra vamos ver. 48%. O não tá ganhando, pelo menos na enquete aqui do UOL. Por pouco. Por que que você acha que Lula não deve ir e por que que não deve, as pessoas não devem ir para as ruas? Vamos lá, eu diria que é o seguinte: vamos fazer protesto, é pelo impeachment, tem que ter uma escolha a ser feita. Esse protesto é, no fundo, um protesto de campanha pró-Lula, pró-PT, ou ele é um protesto mais amplo, que quer abarcar uma parte maior da sociedade, que é ir além dessa esquerda partidária centrada no PT? Essa é a escolha já está feita. Se o Lula vai ou não vai, não vai mudar muito a cara, eu acho. Até agora, pelo menos, me parece que está muito centrado em torno do PT. Eu até espero que ele não vá. Mas não sei se isso vai mudar tanto a cara do protesto, que no fundo é a escolha da cor, né? É a cor vermelha que representa um protesto pró-PT. Havia uma briga. O meu favorito, na verdade, seria o verde e amarelo. Seria o Brasil recuperar o verde e amarelo que foi raptado pela presidência da República e pelo projeto criminoso do Bolsonaro. Mas eu aceitaria algo intermediário também. Acho que já que é um protesto contra um governo, que tal a cor preta, que une a todos e diz: a gente definitivamente podemos ter muitas divergências, mas a gente não aceita o absurdo que está acontecendo em Brasília. Sakamoto, e aí, você concorda, discorda do Joel? O ex-presidente Lula deve ir, o PT deve convocar? Então, eu acho que, particularmente, né, ele que decide, ele falou que vai decidir, etc. Agora, se ele fosse perguntar a minha opinião, eu diria para ele não ir, mas por outras razões, inclusive. Eu acho que o clima está bem polarizado e não custa nada, numa dessa, ele sofrer um atentado, inclusive, como tem gente já prometendo nas redes sociais e tudo isso mais, né? Então, eu acho que deveriam tomar muito cuidado com relação a isso, né? Agora, existe muita coisa, porque acho que para o grande público olhando essa manifestação, acho até inclusive que a manifestação é pró-PT, é PT, etc. e tal. Só que você tem tantas discussões internas entre PT, PSOL, PCdoB nas organizações da manifestação, que vocês viriam que não é tão simples assim, né? Inclusive no PT não esteve pesadamente nas manifestações, né? Inclusive a maior liderança, digamos, política que esteve na manifestação da última vez na Paulista tinha sido o Boulos, que é do PSOL. Inclusive, agora o Haddad vai participar, e em parte, né, essa coisa tanto do Haddad e do Boulos participar, porque os dois são pré-candidatos ao governo do Estado de São Paulo também, né? Então, eu acho que existe um peso de um participa, o outro vai ter que participar também, tudo isso mais. Agora, de uma maneira geral, eu acho que é o seguinte: eu acho que as manifestações, elas têm um risco, como eu já falei aqui mais, elas trazem um risco sanitário, claro. Agora, eu acho que na atual circunstância elas são justificáveis, né? E eu acho que as pessoas comuns, elas calculam esse risco, né? Eles falam assim: olha, o pessoal, enquanto a gente não está fazendo nada, o presidente está nadando de braçada, trazendo um exército para a rua para tentar mostrar que a população brasileira é contra a máscara, contra o isolamento, contra a vacina, contra tudo que está aí. Então, eu acho que é importante, inclusive, para quebrar esse discurso, mostrar que a população brasileira não concorda com isso e, ao mesmo tempo, a necessidade de aumentar o auxílio. Logo depois do último protesto, eu visitei o acampamento Carolina de Jesus, que é um acampamento sem teto na Zona Leste, exatamente para falar com as pessoas que tinham ido à manifestação para reivindicar um aumento, um auxílio emergencial maior. Eu falei com muitas mães que elas não tinham nem teto, nem comida, e tinham ido, muitas e muitas mulheres tinham ido à manifestação para pedir um aumento do auxílio emergencial desesperadoramente. Mulheres com quatro, cinco, seis filhos que estavam desesperadas porque não estavam nem recebendo. Algumas delas recebiam pouco e outras nem recebiam o auxílio emergencial. Então, eu acho que estamos numa situação social muito gritante, muito complicada. Eu entendo que acho que a maior parte das pessoas entende o risco sanitário disso, mas eu acho que é um risco que as pessoas aceitam correr nesse momento,
em que o país está indo ladeira abaixo. É, e numa semana bem complexa, né? A gente, na verdade, está fazendo 15 dias daquela outra manifestação e os números subiram. É, nunca a gente vai conseguir, ligar uma coisa à outra, no entanto, é muito preocupante. O doutor Vecina estava contando isso para a gente logo cedo, falando sobre o aumento do número de mortes, da média móvel de mortes, que voltou a bater 2 mil, né? Infelizmente, 2 mil pessoas mortas todos os dias por causa da Covid e a lotação dos leitos de UTI.